Programa em Foco veio conferir a entrega de mais um dos maiores residenciais verticais do Brasil. Mais uma etapa, que é o Borzlaneiro Tropicale. Ao meu lado, o gerente de marketing, o Wagner, vai falar pra gente. Olha, o evento tá acontecendo aqui, né, na área de lazer. Uma das maiores do Brasil, são 16 mil metros quadrados. Por que o evento aqui na área de lazer? Porque a área de lazer é o coração desse condomínio, que representa realmente esse convívio familiar, uma manhã de domingo com esse sol lindo, maravilhoso. Então a gente realmente quis proporcionar esse evento de entrega para as famílias, para as crianças, para os pais trazerem seus filhos e brincarem e curtirem bastante esse tempo aqui com a gente. E a área de lazer é o ponto forte do Tropicale, né? Chama bastante atenção. Gente, é muita oportunidade para você se divertir com a família, né? Exato. Nós temos uma piscina com mais de 960 metros quadrados para crianças e para adultos, mais de 30 churrasqueiras, 4 campos de futebol, enfim. Então, nós temos muita área de lazer e é um condomínio realmente completo. É verdade. E a gente convida o pessoal de casa, então, para conhecer. Que espaço lindo. Dá só uma olhada. Qual é a emoção de receber hoje a sua chave do Borzlaneiro Tropicale? Ah, é uma emoção inexplicável. A gente está muito feliz em vir morar aqui, um ambiente aconchegante, muito bonito. Estou muito, muito contente mesmo. Para mim, é uma alegria muito grande de ter escolhido esse lugar aqui tão lindo, né? Eu e minha esposa, muito lindo, um lugar que tem lugar, espaço para as crianças, né? Então, eu estou realizado. Por que que vocês resolveram comprar um imóvel Borzlaneiro? Primeiro pela marca, né? Pela a marca, que é uma marca forte, né? E que a gente confia e que há muitos anos vem realizando grandes projetos, né? Então a gente resolveu, compramos duas unidades na planta, né? E já recebemos a primeira unidade e hoje estamos recebendo a segunda unidade. Então, qual que é a emoção? É muito grande, é gratificante. Olha, primeiramente é a confiança que a gente tem pela empresa, né? A empresa já está bastante anos no mercado de trabalho aí. Mas o que mais chamou a atenção foi a qualidade de vida. A gente sabe que qualidade de vida é fundamental na vida de todos. E a gente estando aqui hoje presenciando esse lindo ambiente aqui, a gente tem certeza que a gente fez um bom investimento pela qualidade de vida. Porque quando a gente fala qualidade de vida, é repetitivo, mas é fundamental na vida de qualquer ser humano hoje. Agora a gente conversa com o Dino Cademartori, ele que é diretor comercial da DCJ, e vai falar pra gente da grande ascensão aqui do Borzlaneiro Tropicale. A valorização aqui do apartamento chegou a 70%. Isso era esperado, né? Sim, trata-se de uma região nova para novos empreendimentos verticais. Então é uma satisfação muito grande ver, desde o início do projeto, a conclusão e a entrega, né? A satisfação, tanto a nível de valorização, quanto também a qualidade do empreendimento que está sendo entregue. Quem está interessado, onde procurar? Olha, quem está interessado, liga agora para a imobiliária, que é especialista em Borzlaneiro já há alguns anos. É a DCJ Imóveis, você vai encontrar no 3956-9777. Só ligar e a gente vai ter o maior prazer em te atender de forma personalizada também. Já morar no que é seu, né? Morar no que é seu. Sair do aluguel e investir também, né? Que essa região para investimento e esse projeto, ele superou muito as nossas expectativas. É verdade. Olha aí, tá lindo. Vamos convidar o pessoal para conhecer? Dá só uma olhada. Que lindo que ficou.